Praia de Peruíbe, sem onda nenhuma. Lá no fundo você vê algumas ondas. Aqui no centro não tem nada, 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 ó. Tá muito bem lá pro fundo, uma água escura, suja, barrenta. Lá no fundo também tem onda, mas aqui não tem nada. E aqui na frente, onde tem essa água, ele só tá molhado. Ele não tem água, a água tá só lá no fundo mesmo. Sinistro, hein?